Olá, amigos da TVL, nós estamos iniciando mais um programa Fala Vereador, aqui pelo seu canal 14 da NET e 19 da BTV. Estamos recebendo aqui nos estúdios da TV Legislativa o vereador Adriano Pereira, do Partido dos Trabalhadores. Tudo bem, vereador? Prazer tê-lo conosco. Tudo bem? E da mesma forma, cumprimento todos os telespectadores da nossa querida TVL. Vamos começar aí a entrevista falando do seu trabalho numa das principais e mais importantes comissões aqui da Câmara de Vereadores, que é a Comissão de Finanças. O senhor tem a missão de ser o relator dessa importante comissão? De fato, nos últimos 2 anos eu tenho assumido responsabilidades ainda maiores aqui no nosso trabalho, dentro da Câmara de Vereadores. No ano passado fiz parte da CCJ, né? Também uma importante comissão. E este ano assumi a responsabilidade da relatoria da Comissão de Finanças, por onde também, obviamente, passam todos os projetos desta casa antes de virem ao plenário para votação e apreciação dos demais colegas vereadores. Então, a responsabilidade que a gente tem com a cidade, porque, na verdade, ali já começa, na hora das comissões, a função nossa de verificar aquilo que é bom ou ruim para a cidade. Então, ali o voto já começa a ter o efeito sobre aquilo que poderá vir em benefício da sociedade ou não. Quando um tema é latente, quando um tema faz parte do anseio de grande maioria da população, existe aí a possibilidade dos parlamentares montarem, apresentarem aí comissões que não são permanentes, são comissões que têm temporárias, elas têm um determinado tempo para que realmente esses assuntos sejam esclarecidos. Um dos temas que o senhor faz parte, e até inclusive preside, é a comissão da regularização fundiária. Um tema que se arrasta há décadas aqui na cidade de Blumenau, sem soluções, não é, vereador? É um tema extremamente importante, né, que faz parte do dia a dia da nossa cidade e que afeta uma grande parcela da população do Blumenau, um grande número de famílias nos mais diversos bairros da nossa cidade e que, infelizmente, não tem avançado, não tem sido abraçado, né, pela atual administração, pelo prefeito Mário e o seu governo, como uma política pública que realmente merece atenção e não tem recebido essa atenção, né? A gente tem visto aí a troca de secretários constantemente, de diretores constantemente, e aí realmente a secretaria não tem dado o resultado que a gente esperava quando da criação dessa secretaria de regularização fundiária no município. E aí a gente criou essa frente parlamentar aqui, justamente para também fazer o nosso papel, fazer a nossa parte aqui como legisladores na Câmara de Vereadores, em parceria com o poder público, enfim, mas não há a contrapartida do poder público em avançar, em buscar avançar de fato e priorizar essa questão da regularização fundiária. Então, os loteamentos irregulares continuam da mesma forma, as áreas ex, né, de interesse social, as ruas de placa amarela, toda essa situação em nada se avançou, né? O poder público fez aí um oba-oba aí para entregar meia dúzia de escrituras ali na região do Horto Florestal, uma vergonha, né, fazer até um oba-oba da forma que fizeram para entregar ali meia dúzia de escrituras, quando na verdade, né, a gente não tem aí um empenho, como tem em alguns municípios que inclusive trabalharam com ferramentas como o Lar Legal, por exemplo. Né, municípios aí onde eu soube que se entregaram 1.500, 2.000 escrituras para os moradores, e aqui em Blumenau simplesmente isso não tem avançado, muito menos a questão das placas amarelas. Então continua a cidade dividida nessa novela, né, os moradores das placas verdes, os moradores das ruas irregulares, das placas amarelas, onde inclusive apresentei essa semana um projeto que pretende dar autorização ao poder público, né, para que se faça as manutenções nessas ruas, né, chamadas Ruas inominadas, as né? ruas inominadas do nosso município, em situação consolidada, né? No projeto não prevê novas ruas. Obviamente que as novas ruas têm que respeitar todo o regramento, toda a Certo. legislação, todo o licenciamento, projetos, enfim, aprovação junto ao poder público, à prefeitura, enfim, mais as ruas já existentes no município, que já estão consolidadas, Tem ruas de 30 anos aí, Bruno. ruas que já têm calçamento, inclusive, coleta de lixo, iluminação pública, rede de água, rede elétrica, Todas elas pagam impostos? né, os moradores pagam impostos, muitas dessas inclusive IPTU, né, e aí não recebem a manutenção. Tem um caso, por exemplo, numa rua ali na Itopavazinha, Egídio Birkenbrock, que é uma novela, inclusive uma situação caótica, né? Fui lá acionado pelos moradores lá, o calçamento foi arrancado, a rua está virada de perna para baixo, né, popularmente, como a gente usa dizer, uma situação caótica, não sobe, não desce ninguém, está um caos. E a prefeitura disse que não quer fazer a manutenção porque a rua é irregular. Quer dizer, há quanto tempo existe essa rua lá? Há quanto tempo já está consolidada essa situação para agora o poder público dizer não?
não é conosco, não é por aí. Então, espero que esse projeto dê condições da prefeitura dar manutenção, pelo menos, nessas ruas que, eu repito, são consolidadas, não são novas ruas abertas no município. Esse projeto está tramitando. Está tramitando. Ontem houve uma questão de correção no projeto para torná-lo constitucional, fiz essa correção e agora espero que passando pela Câmara de Vereadores, o prefeito, né, possa sancionar esse projeto. Nos últimos tempos, vereador, a gente tem percebido, em todo o país, mas a gente percebe mais aqui em Blumenau, porque a gente vive aqui e constantemente a gente se depara com essas informações, que é a violência contra a mulher. Todos os dias, nos boletins de ocorrência, a gente se depara com esse tipo de violação. Né? E a Câmara de Vereadores acabou criando uma comissão especial para acompanhar também esses casos e o que está sendo feito. Né? É uma comissão especial aí, em defesa de políticas públicas para mulheres e pelo enfrentamento da violência doméstica. É uma comissão importante que foi criada, é um tema extremamente relevante, atual inclusive, onde tivemos inclusive audiência nesta casa aqui, com o plenário da casa cheio, uma audiência importantíssima, né? Com participação de ONGs, de autoridades, enfim, e da nossa comissão, da qual a gente faz parte, né, nesse caso como vice-presidente, né, dessa comissão, e que pretende tratar de projetos, de iniciativas, de temáticas que possam prever a prevenção, o apoio, políticas públicas voltadas a esses problemas que estão, infelizmente, em crescente no nosso município e no nosso estado, né? Nosso estado tem tido uma repercussão extremamente negativa porque todos os dias tem ocorrido fatos como esse. E o Brasil, pela pesquisa que eu fiz, me parece que é o quinto, né, em violência à mulher. Então, veja bem, que colocação ruim para o Brasil. E Santa Catarina tem se destacado como também um dos estados de maior índice de violência contra as mulheres. E o senhor assumiu a vice-presidência dessa importante comissão, vereador. E ontem aconteceu aí a primeira reunião, foi tabulado aí como será esse processo e como realmente vocês vão fazer um trabalho. Então, foi dado vários encaminhamentos, tirado vários encaminhamentos, inclusive com sugestões que a gente ouviu das pessoas presentes, das mulheres que fizeram as falas também durante a audiência, e a gente vai ter agora inúmeras outras reuniões, inclusive convidando as pessoas que participaram da audiência, né, ou representantes dessas mulheres que participaram da audiência, para dar continuidade nas temáticas e, com base nas sugestões que elas vão nos trazer, a gente vai ver o que nós, como vereadores, como legislativo, podemos fazer também para ajudar nessa temática. Até porque, né, embora a gente não tenha, e é lamentável, né, que a gente não tenha nenhuma mulher aqui no legislativo, obviamente que nós temos obrigação de trabalhar todas as temáticas. Né? Não é porque nós somos homens que nós não nos preocupamos com as questões das mulheres. Pelo contrário, nós temos que nos preocupar com todas as questões. Saúde, educação, segurança, enfim, e também essa temática relacionada às mulheres. Nós temos uma responsabilidade ainda maior, por não ter justamente uma mulher aqui na Câmara de Vereadores, e acredito que possa em breve ter, né, e deveria ter, né, a gente tem essa responsabilidade de, no momento, fazer a nossa parte também. Vereador, há alguns dias o prefeito Mário Hildebrand chamou membros da comunidade, chamou a imprensa e fez o seguinte anúncio: estou fechando a companhia de urbanização aqui da cidade de Blumenau. E o senhor prontamente se levantou e lamentou esse fechamento. Por quê? Primeiramente, eu, no início, fiz uma homenagem, inclusive, a todos os trabalhadores da URB, né, em respeito a todos os trabalhadores que, ao longo da história da 48 URB, anos. Né, 48 anos, ao longo de todo esse tempo, prestaram relevantes serviços à comunidade blumenauense. Até porque foram eles que, durante esses anos todos, praticamente cuidaram de toda a manutenção, a limpeza, a conservação da nossa cidade. Fomos pegos de surpresa também com essa decisão do prefeito. Eu lamentei essa decisão porque, na minha opinião, foi sim e é sim falta de gestão, falta de administração que levou a essa decisão do atual prefeito. Uma decisão ruim, na minha opinião, desempregando inúmeros pais de famílias, inclusive alguns desses pais de famílias podem inclusive vir a passar fome aqui no nosso município de Blumenau, né? E até porque não se fez o saneamento, o enxugamento. A URB por muito tempo ela esteve e estava inchada com indicações políticas, cargos comissionados, né, suplentes de vereadores, derrotados nas urnas, enfim, uma série de situações dessas que vinham se arrastando e prejudicando a URB. Eu vou dar um exemplo. Por exemplo,
Se você tem lá 20 funcionários da URB, 20 roçadores, né? Então vamos botar lá a equipe de quatro equipes, cinco roçadores por equipe, porque um desses roçadores não poderia ser ali o responsável por aquela equipe, o gerente daquela equipe, já que ele entende de roçada, sabe inclusive como se liga uma roçadeira, já é do meio, como se trabalha com a roçadeira. Não, se coloca um gerente para aquela equipe ali, um gerente, indicação política. Mas o salário daquele gerente que vai cuidar daquela equipe de roçada não é igual o trabalhador ali que está lá no sol, que está lá na chuva, que está lá sofrendo para roçar lá, que é de mil e poucos reais, não. Com certeza não é. Então, eu estou dando um exemplo aqui, porque tinha gerente para... Tinha o popular ditado, né? Muito chefe, né? Para pouco índio. Estava realmente nessa essa situação. Então, o prefeito deveria ter feito enxugamento da máquina, da URB deveria ter exonerado, sim, os cargos comissionados, as indicações políticas e buscado preservar o corpo dos trabalhadores organizado e deixado a URB funcionando. Não, foi mais fácil tomar essa decisão, né, que tem pregado e muitas pessoas da sociedade têm achado que de fato é isso, tem pregado que é uma grande ação que ele está fazendo, né, querendo comparar inclusive aquela decisão que envolveu a Pires Cabana, Blue Mob e tal, aquela decisão envolvendo transporte público na época do Napoleão, querendo fazer uma cópia daquela iniciativa, mas não é bem por aí, né? Quem sabe da verdadeira história, dos fatos, né, infelizmente sabe que má gestão, má administração que culminou com essa questão. E agora está aí o Ministério Público do Trabalho, inclusive com ações contra o município, buscando reverter essa situação. Os trabalhadores da URBS estiveram aqui na Câmara de Vereadores, inclusive pedindo apoio aos vereadores e um posicionamento dos vereadores contra a decisão do prefeito, né, e do que depender de nós, até porque como representante dos trabalhadores, né, e do Partido dos Trabalhadores, a nossa função é estar ao lado dos trabalhadores. A gente vai estar à disposição para ajudar naquilo que for possível. Esperamos que o mais justo seja feito. Passou por esta casa o aporte de recursos para pagar os direitos trabalhistas, né? Eu confesso que votei contra gosto este projeto, mas tive que votar para que depois não fosse acusado, né, de que o vereador Adriano Pereira não votou e agora é a culpa dele de que os trabalhadores que forem demitidos vão ficar agora sem receber os seus salários e seus direitos. Então tive que votar de forma favorável ao aporte de recursos para que, no caso inevitável de fechamento da URB, os trabalhadores de fato recebam e têm que receber todos os seus direitos trabalhistas, sem sombra de dúvida. Vereador, nós tivemos, nós, equipes da TVL, nós estivemos no bairro Velha Grande. E lá nós conseguimos usar o telefone móvel. E me recordo que já no primeiro mês do seu mandato, você falava que o bairro da Velha era um bairro esquecido e que nem telefonia móvel não existia e que você iria brigar muito para isso. O senhor brigou ao longo de, foram muitos anos brigando, e agora já tem telefonia lá no bairro Velha Grande, né? É verdade, sempre é motivo de alegria, de satisfação, porque residindo lá, inclusive, né, nasci naquela comunidade, né, vivo lá até hoje, inclusive, na mesma casa, na mesma rua, nunca mudei o meu estilo de vida, nunca mudei nada desde o momento que eu fui eleito vereador, nunca dei as costas às minhas raízes que estão lá naquela comunidade, junto com a minha família, os meus amigos, onde eu fiz a minha história e venho fazendo e continuo construindo a minha história, a minha trajetória. E, obviamente, que era triste, né, quando a gente só podia usar o celular quando saía do bairro onde a gente morava, entrando no bairro onde a gente morava, não, né, se perdia o sinal. Hoje já estamos com três operadoras lá naquela torre de telefonia e com previsão já, né, de, né, se já não ligar o sinal, mas de estar ligando já nas próximas semanas aí também, segundo a TIM nos informou que também vai compartilhar o sinal da TIM, ou seja, as quatro operadoras estarão lá compartilhando o sinal na torre ali no alto do morro atrás do Caíque, beneficiando uma grande parcela, uma grande abrangência ali naquela comunidade. E em outros locais também, que a gente conseguiu através do trabalho que a gente faz parte da frente da comissão da telefonia, da qual inclusive agora eu sou o presidente dessa comissão também nesta casa, né, onde teve lá na Nova Esperança, teve na Itopavazinha, teve na Itopava Central, né, enfim, outros locais que também tiveram implantação de novas antenas, e estamos cobrando um cronograma, né, uma programação das operadoras para avançar nas demais regiões que ainda continuam com dificuldades. Nós temos região na Nova Rússia, na Itopava Rega, na Itopava Central, nas Tatutibas, nós temos outros locais no Progresso que têm dificuldade. Nós vamos continuar a nossa luta e esperamos que possamos avançar ainda mais. Essa é a nossa meta e o nosso trabalho na frente dessa comissão também. Mas foi bom que você lembrou essa conquista, como também agora está prestes a ser entregue
a reforma, né, o telhado do Caíque. Quantas matérias a Sim, TVL fez sim. comigo ao longo do mandato aqui, cobrando o telhado do Caíque, e lá do CEI Arão Rebelo, do Caíque Arão Rebelo, onde funciona a Escola Conselheiro Mafra, e agora em fase já de conclusão as obras, e na expectativa aí de ser marcado inclusive a inauguração e a entrega daquela obra, resolvendo toda aquela problemática da chuva, das goteiras na sala de aula, das infiltrações, dos problemas elétricos, todas aquelas situações lamentáveis que existiam no CEI e no CAI, que eram Rebelo. Vereador, o senhor apresentou um projeto de lei aqui na Câmara de Vereadores de uma certa forma polêmico. Esse projeto, ele diz, na sua ementa, que proíbe a inauguração de algumas obras aqui no município de Blumenau. Eu quero falar sobre isso no próximo bloco, pode ser? Ok. Vamos ao breve intervalo, daqui a pouquinho a gente retorna conversando hoje com o vereador Adriano Pereira, do Partido dos Trabalhadores. É um minuto só e a gente já volta. Hoje pode deixar que a conta é minha. Tá, mas você não vai dar nenhuma conferida? A Câmara de Vereadores de Blumenau tem um compromisso com a cidadania e sabe da importância de parar e conferir suas contas. No Portal da Transparência, a Câmara disponibiliza informações sobre a gestão de seus recursos para a comunidade. É isso aí. Você tem toda a razão. Exerça sua cidadania. Fiscalize. Câmara de Vereadores. Independência e transparência cada vez mais perto de você. Estamos de volta aqui no programa Fala Vereador. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Este programa tem por objetivo discutir, debater temas de interesse da nossa comunidade e falar do trabalho que é desenvolvido pelos nossos parlamentares. Para você que não acompanhou o bloco passado, nós estamos recebendo aqui no estúdio da TVL o vereador do Partido dos Trabalhadores, o vereador Adriano Pereira. Vereador, o senhor é cantor também, continua cantando, agora tem um CD novo, né? É, estou muito contente. Um trabalho que consegui realizar recentemente. Eu já tinha gravado outros Sim. CDs, né? Mas eu tinha sempre o sonho de gravar um CD com música gospel. E Conseguiu? consegui agora recentemente fazer esse trabalho com músicas. Até porque eu faço esse trabalho de canto na igreja da minha comunidade, enfim, né? Já desde os 9 anos de idade, na verdade. E nunca tinha gravado um CD com esse estilo musical, né? Com músicas, com música gospel e tal. Então, consegui fazer esse trabalho, inclusive, estou muito contente por isso. E, lógico, a gente sempre que pode, às vezes, está cantando, né, em algum lugar por aí, quando a gente é convidado para um aniversário, para alguma coisa, ou em família, ou com os amigos, às vezes é inevitável a gente não estar tá ali, de repente, com o violão na mão, com o acordeon, com o teclado, enfim. Ou a gente vai, às vezes, num lugar, tem uns amigos lá que estão cantando, tocando, eles já sabem que é só chamar que a gente vai lá cantar umas músicas, enfim, com eles. Porque a música, de fato, faz parte da minha vida também, faz parte da minha história, né? Verdade, Então, é bem legal. verdade. Legal. A gente entrevista aqui os vereadores e, por vezes, no caso do próprio vereador Adriano, sempre cobrando, sempre incisivo, sempre duro nas cobranças, que é a missão do parlamentar, mas que existe também na sua vida pessoal, esse momento de lazer que ele tanto ama, que é a música, né? Então, por isso eu trouxe essa possibilidade, até mesmo das pessoas que não conhecer aí essa particularidade do vereador Adriano Pereira. Vereador, o senhor entrou com um projeto de lei aqui na Câmara, pedindo aí a transparência dos gastos da prefeitura em publicidade. Esse projeto não passou, não vingou. Agora o senhor entrou de novo, só que de forma de anteprojeto. Como é que está essa situação? O que que o senhor quer? Exatamente, esse foi um projeto que prevê a transparência dos gastos públicos, com publicidade, propaganda por parte da administração pública, enfim. Era um projeto, né, que, como o próprio nome já diz, transparência. E eu sempre digo que quem teme a transparência deve alguma coisa, porque quem não deve, não teme, né? Eu acho que tem que ser cada vez mais transparente. Uma administração que prega, inclusive, que diz que gosta, que aprecia, que faz as coisas com transparência, não deveria ter sido contra esse projeto. Então, o prefeito foi infeliz ao vetar o projeto, que tinha dois pareceres desta casa constitucionais com relação a ele, né, e o prefeito vetou esse projeto. E a boa parte dos vereadores aqui acabou acatando o veto. Então, me restou fazer o anteprojeto, né, e espero que o executivo envie a esta casa um projeto de autoria deles, então, prevendo aquilo que eu vinha batalhando no, então, no projeto, que é essa questão da transparência. Eu acho que o povo tem e merece essa satisfação da onde está,
sendo gasto todo centavo, todo recurso público, seja nas obras, seja em todas as áreas, inclusive os gastos em publicidade. Por que não o povo saber quanto que é gasto com publicidade para o jornal, para o blog, para a TV, para o rádio, enfim, não importa. Né? O povo que atravessa os impostos é que está pagando aquela publicidade. Uhum. Né? A prefeitura se faz, a administração se faz com aquela propaganda, né? Entre aspas, o próprio prefeito, né? com as propagandas que faz, e na verdade quem está bancando aquela publicidade é o povo. Então, nada mais justo que o povo também saber aonde, como, quanto, de que forma está sendo feito isso. Vereador, o senhor apresentou um projeto aí, também polêmico. Esse projeto aí, ele trata da seguinte forma, que proíbe a inauguração de algumas obras aqui no município de Blumenau. Que obras são essas, vereador? Então, é um projeto que já existe, inclusive, em alguns lugares, que prevê a proibição de inauguração de obras inacabadas, mal acabadas, não concluídas, porque há alguns casos, às vezes, que se inaugura obras faltando algumas coisas. É a pressa de inaugurar, a pressa de se inaugurar, principalmente, às vezes, numa administração que se tem poucas obras para se entregar para a população, as poucas que tem, às vezes, se tem pressa, né, de se entregar, e nessa pressa de se entregar, às vezes, vai inaugurar uma pavimentação, uma rua que tem pavimentação, que o projeto contemplava calçada, mas as calçadas não estavam prontas. Ah, não, vamos inaugurar, depois vai ser feita as calçadas. Não, senhor, vai inaugurar, se contemplava as calçadas, vai inaugurar a pavimentação com as calçadas. Ah, mas tem calçada, mas não tem a sinalização. Sinalização a gente vem semana que vem, pintar as faixas, fazer... Não, senhor. Então, o que está previsto no projeto? Que foi aprovada aquela obra? Termina tudo primeiro. Termina a obra por completo, aí sim, vai inaugurar a obra. Então, o projeto, no resumo, né, na verdade, é isso. Proibir que se inaugure obras inacabadas, não concluídas, e que não estejam todas as questões previstas no projeto, contempladas e sanadas. Vereador, como é que está o trâmite desse projeto aqui na casa? Agora está iniciando a tramitação agora recentemente, né? E vamos ver como é que vai ser o posicionamento dos demais colegas vereadores também. Falando em posicionamento, o senhor posicionou-se contra a reforma da Previdência. Vamos falar um pouquinho sobre a esfera nacional. Por que, vereador, o senhor é contra a reforma? Não tem nem como ser a favor, né? Até porque, não só por eu ser um representante do Partido dos Trabalhadores, que defende a classe trabalhadora do nosso município, mas porque é inaceitável, né, a proposta que está sendo colocada em discussão no Congresso relacionada à reforma da Previdência. Veja bem, Bolsonaro em campanha criticava o Temer, né, tem ali, inclusive, já mostrei isso na tribuna e todo mundo já viu isso na internet também, né, o que era Bolsonaro antes da eleição e o que é o Bolsonaro agora que está sentado no trono. Né? Então, um baita de um mentiroso, é isso que ele é, um baita de um mentiroso. Porque tem todos os vídeos ali mostrando que não, é um absurdo, isso é uma questão de humanidade, onde é que já se viu exigir idade mínima de 65 anos e mais isso, mais aquilo. Temer, você é louco, essa reforma não vai passar, não sei o quê. Todas aquelas falácias, tudo aquilo, o povo, poxa, né, o povo deve ter imaginado, pô, ó, não vamos se preocupar com o Bolsonaro, ele é contra isso aí, não vai rolar esse negócio aí no governo dele. O que acontece agora? Justamente o que ele pregava está fazendo o contrário e quer ferrar com a população. E quando eu digo que é ferrar com a população, porque a reforma da Previdência vai pesar novamente e vai custar caro novamente justamente para a classe trabalhadora? Por que que não está se trabalhando a questão da cobrança de toda a sonegação que existe e as dívidas que existem relacionadas ao INSS? Por que que não está se prevendo de forma clara, incluindo a alta classe do judiciário, por exemplo, a alta classe militar, por exemplo, alta classe da cúpula política, por exemplo, também, não está, neste momento, só se discutindo o que vai sobrar, ou melhor, o que vai se tirar dos trabalhadores. Olha, o tempo agora, o tempo de contribuição mínima para ter direito à aposentadoria integral, né, tem 40 anos de contribuição, olha o absurdo. Né, olha, aí você ouve o presidente da Câmara dos Deputados falar que não, dá para trabalhar até 80 anos, né, mas será que ele... se aposentou com... Qual é a idade que ele se aposentou já? Qual é o rendimento, que ele se aposentou? Né? Qual é o rendimento atual dele, né? da história dele? Será que se desse uma enxada para ele plantar empim, plantar milho, plantar batata lá na roça, ele ia conseguir trabalhar até os 80 anos? Quer dizer, a gente está vendo coisas absurdas. Então, assim, a reforma da Previdência, da forma que está sendo colocada, é cruel,
é inaceitável, é pesada apenas no lombo dos trabalhadores, das classes mais frágeis, das classes mais pobres, do homem do campo, da cidade, das mulheres, né? Enfim, não, é inaceitável, não tem como defender essa proposta. Então, de fato, não há como concordar, né? Inclusive vai ter uma movimentação em todo o Brasil agora no próximo dia 22, na sexta-feira, aqui em Blumenau, às 10 horas, na Praça do Teatro Carlos Gomes, aqui ao lado do INSS, e toda a população que é contra a reforma da Previdência, que está preocupada não só com seus direitos, mas com os direitos também das futuras gerações. Essa reforma aí vai afetar nós, vai afetar nossos filhos, nossos netos, enfim. Então, quem está preocupado com isso deve participar dessas mobilizações no próximo dia 22, em todo o Brasil. Pedro, para encerrar, Velha Garcia, como é que está essa novela? O senhor tem batalhado bastante. Será que vai acontecer essa liberação dessa via pública, importante para a sociedade? Infelizmente, se depender da vontade do prefeito Mário, do atual governo, infelizmente não vai sequer desobstruir aquela rua para ajudar na mobilidade urbana, muito menos fazer o projeto da tal ligação Velha Garcia. Só que este vereador, repito, não vai deixar de bater nessa tecla, não vai. Eu espero ver essa ligação, eu sonho em ver, né? Porque não deixa de ser uma meta, um sonho. Quando você tem uma meta, ela também é um sonho, né? Mas a gente sempre torce que esse sonho se torne realidade, né? Então, eu espero ver, sim, um projeto elaborado, um projeto oficial elaborado que trate da ligação Velha Garcia, mas espero ver a reabertura daquela rua para provisoriamente servir de ligação entre esses dois grandes bairros da nossa cidade. Porque, repito, essa semana, inclusive, estava na segunda-feira à noite, uma reunião lá no Jordão, e aí eu venho ali pela Emílio Talma, quando eu chego ali no Trevo do Zendrão, eu fico pé da vida, né? Popularmente falando, pé da vida, porque eu estou ali no Trevo do Zendrão e sei que eu poderia subir ali e sair lá na Velha onde eu moro. E vice-versa, quando eu estou lá e tenho que vir para o Garcia. Não, eu tenho que dar toda a volta pelo centro da cidade, dar toda a volta naquele trânsito caótico da Humberto Campos, daquelas obras que não andam lá na General Osório, que, enfim, tudo trancado, enfim, está um caos. Né, lá na região da Velha também, porque a via projetada número 20 é outro projeto que está engavetado, não sai do papel e está tudo congestionado, a José Reuter também. Naquela região não existe projeto algum de mobilidade, infelizmente, também. E então, nós vamos continuar essa luta. Como vamos continuar cobrando também a pavimentação das ruas do programa Mutirão, né, que tem grande número de ruas aí com 100% da parte dos moradores em dia e a prefeitura não está congelado o programa, não está andando. E vamos cobrar também a questão das creches. Das 7 creches, agora só 6, e dessas 6, nenhuma entregue ainda, mais de 4 mil crianças na fila de creche, e todas as questões que interessam à população, em todas as áreas possíveis. O espaço aqui, sempre digo, é pequeno às vezes para a gente falar, mas eu agradeço a oportunidade, e quero dizer aos telespectadores da TVL e do programa Fala Vereador, que o nosso gabinete continua sempre à disposição de portas abertas para a população, aqui no primeiro andar da Câmara Municipal, o gabinete 110, o nosso telefone 3231-1518 do nosso gabinete, e a gente está à disposição. Conte sempre com a gente, o trabalho não para. Ok, vereador. Sucesso na caminhada aí. Conversamos no Fala de hoje com o vereador Adriano Pereira, do Partido dos Trabalhadores. Fala, vereador, volta na semana que vem, conversando com outro parlamentar blumenauense. Um abraço a todos. Até lá.